Deputado que vos fala. A, a presidência, nos termos do parágrafo 1 do artigo 132 do regimento interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera aprovado o solicito sua subscrição. Essa reunião se destina a apreciar a matéria constante da pauta para receber e discutir proposições da comissão. É, nós vamos suspender por tempo indeterminado. A nossa reunião para comparecer lá no plenário. Estão suspensos no nossos trabalhos. Então, é um requerimento. Como vota o deputado Sargento Rodrigues? Voto sim, presidente. Como vota o deputado Cássio Soares? Soares, como vota? Voto sim, senhor presidente. Deputado Lisses Gomes? Sim, como presidente. Voto, Vossa Excelência. Sim, voto eu. Sim. Deputada Elitartinho também vota sim, portanto está aprovado. Ei, meu líder. Deputada Laura Serrano. Está certo. Deputada Laura Serrano. Como voto? Vota? Voto sim, presidente. Sim. Então, por unanimidade, está aprovado a retirada dos projetos. Projeto de lei. E agora aqui, projeto de lei 1088, 2019, segundo turno. Autor deputado professor Cleiton, relator, deputado Elita Armin. Eu vou ler agora. Passo... Já distribuiu o já. já distribuiu o avulso, continua né? Em continua a discussão, o parecer. O avulso já foi distribuído. Ah, tem isso aqui, tem que votar agora, né? Para discutir, Sobre a mesa proposta de emenda da deputada Laura Serrano, né, que recebeu o número 1. Um. É, eu vou ler aqui primeiro depois nós vamos colocar em discussão a proposta de emenda número 1 ao projeto de lei número 1088 2019 para segundo turno suprima-se do artigo 1o do substitutivo número 2 o artigo 1 a sala das comissões 13 de julho de 2021 deputada Laura Serrano com a palavra, para discutir, a deputada Laura Serrano. Presidente, boa tarde. Boa tarde, colegas parlamentares. Novamente, eu venho a essa comissão é, trazer a importância de que esse projeto, principalmente no que tange à questão da educação, é, ele impede... Proíbe que haja parcerias entre o poder público e a iniciativa privada, e aqui a gente está falando de organizações sociais sem fins lucrativos, ou seja, parcerias com a sociedade, para que a gente possa, inclusive, se espelhar nas melhores práticas de melhoria de qualidade do ensino que a gente vê no, no Brasil e no exterior. E é, como defensora incansável que sou da melhoria da qualidade de ensino para as nossas crianças, para os mineiros. Sempre digo que o foco da educação básica tem que ser no aluno. Afinal, a escola existe para que os alunos aprendam. É fundamental que a gente tenha o foco na melhoria da qualidade da aprendizagem em português, em matemática, que as nossas crianças saibam saiam da escola sabendo ler bem, interpretar, calcular. Isso é fundamental, isso é o que muda o jogo. Isso é o que transforma países em desenvolvimento em países desenvolvidos. Isso é o que eu quero para o nosso Brasil, isso é o que eu quero para Minas Gerais. E, portanto, é, vejo o projeto, e especialmente o artigo 1A, dentro do artigo 1, que impede essas parcerias inovadoras, esses modelos é, tão bem-sucedidos e tão importantes que a gente vê. É, não só no exterior, mas aqui no, no, no Brasil e mesmo em Minas Gerais, ele impede que essas tentativas de melhoria da qualidade da educação possam ocorrer. Presidente, é, eu, eu realmente não entendo por que tanto medo de fazermos um piloto em três escolas da rede pública estadual com o objetivo de melhorar a qualidade da educação. Nos baseando em experiências que já existem, ou seja, não é algo criado do nada, não é algo tirado é, do nada. São experiências que já existem, são experiências exitosas, que demonstraram resultado, e nós queremos apenas dar oportunidade para as crianças de Minas, para que a gente possa fazer esse piloto em três escolas. Realmente não entendo a tamanha resistência em não podermos tentar um novo modelo para melhoria de qualidade da educação. E lembrando que, se alguns dos indicadores não estiverem alcançando o patamar adequado, não há nenhum compromisso para que ele continue sendo feito. O objetivo, mais uma vez, é melhoria da qualidade da educação para as crianças. Se o, se o objetivo não estiver sendo cumprido, o governo pode, inclusive, unilateralmente encerrar as parcerias e voltar para o modelo anterior buscar um outro modelo melhor. Então, sinceramente, é, é complicado. Por que tanto medo em se tentar? E é, mais uma vez, tentar se espelhando em iniciativas já exitosas com benchmarkings. Que geram um resultado positivo em melhoria de qualidade de educação. E o que a minha emenda, a emenda que eu apresentei hoje aqui nessa comissão faz, é justamente retirar esse dispositivo que impede as parcerias inovadoras em educação, que impede o projeto somar, por exemplo, do governo de Minas, que é baseado nas charter schools, em experiências exitosas dos Estados Unidos, do Reino Unido, da Austrália. Do Brasil, de Minas Gerais. É um projeto inspirado nas melhores práticas. Por que não tentarmos trazer as melhores práticas de ensino para Minas Gerais? E tudo feito de uma forma muito cautelosa, com um piloto, para que a gente possa, assim, verificar os resultados e expandir para o Estado, caso isso comprove que vai ter resultado positivo para as crianças. Que eu acredito muito que haverá, porque, mais uma vez, a gente está se baseando em experiências concretas que geram resultados efetivos. Então, presidente, é, quero aqui, mais uma vez, defender a importância é, dessa emenda que eu estou apresentando hoje, para que sejam permitidas, sejam permitidas as parcerias inovadoras em educação no nosso Estado, entre poder público, iniciativa privada. Não visa lucro, sem fins lucrativos, o objetivo é um só: melhoria da qualidade da educação das nossas crianças. Não entendo o porquê dessa resistência tão ferrenha em tentarmos um projeto diferente que é baseado nas melhores práticas já testadas com resultados efetivos em outros países, no Brasil, no nosso Estado. Por que impedir que as nossas crianças tenham acesso a esses projetos? É, mais uma vez, como defensora aqui, incansável é, da educação do nosso Estado, e da melhoria da qualidade da educação, do foco no aluno, na aprendizagem das crianças, para que a gente tenha nossas crianças saindo das escolas sabendo ler, interpretar, escrever, calcular, eu não poderia deixar de apresentar mais uma vez nessa comissão essa emenda para suprimir o artigo 1A. E peço a sensibilidade dos colegas deputados para dar uma chance para que as nossas crianças possam experimentar uma nova forma de aprendizagem baseada nas melhores práticas mundiais. É trazer para Minas, é trazer para as crianças mineiras a oportunidade de vivenciar, de ter a experiência de educação como as melhores práticas mundiais. É trilhar o caminho do sucesso escolar. Obrigada, presidente. Continua em discussão. Para discutir, presidente. Para, com a palavra, deputada Beatriz Cerqueira, para discutir. Oh, Presidente, um bom dia. Bom dia, deputada Laura Serrano, Cássio Soares, deputado Ulisses Gomes, que gentilmente me cedeu o lugar para que eu faça a discussão, deputado Sargento Rodrigues e todos que nos acompanham aqui nessas discussões. Primeiro, eu quero fazer um agradecimento público. Algumas pessoas ficaram muito preocupadas, mas eu, eu disse que eu faria esse agradecimento. É, eu jamais conseguiria é, que pessoas que. Pensam diferente, ou que acompanham outros deputados, é, tivessem acesso ao meu pensamento. E me deparei hoje, presidente, com toda a minha fala em plenário nas redes sociais da deputada Laura Serrano. Ao contrário do que algumas pessoas poderiam dizer, eu achei isso de uma grande gentileza. Porque possibilita que pessoas que não têm acesso ao que eu penso, podem ter acesso ao que eu tenho em outras redes sociais. Então eu queria agradecer. Isso para mim acho que faz parte do debate. O que eu discordo e não foi o caso da deputada é quando é, nas redes sociais, como eu já sofri de um deputado federal, existem gatilhos de violência. Né? O deputado é, utiliza de gravações. Como foi feito comigo lá em Campo do Meio, feito por um agente de segurança pública, que não tinha o direito né, de me expor em rede social e foi acabar é, na rede social de um deputado federal. Então, eu tenho muito esse cuidado para que a gente não acione gatilhos de violência. Mas nesse caso, é, eu, eu fiquei contente, porque mais pessoas vão compreendendo e vão tendo acesso ao que a gente pensa. Né? Então, eu queria fazer esse agradecimento. Segundo, eu queria exatamente dialogar. Com o debate que a vice-líder do governo aqui nessa casa apresentou. Primeiro, presidente, parabenizando Vossa Excelência pelo parecer e parabenizando o trabalho e o parecer do deputado Sargento Rodrigues, que ele realizou na comissão de segurança pública, que eu já tive acesso ao documento. Bem, é, vamos então compreender o conteúdo. Não é medo, é discordância. E a gente quando discorda, o lugar para fazer proposição legislativa é aqui. Então quando a gente pensa diferente, propõe diferente, o que nos é, norteia não é o medo, não nesse caso, pode ser alguma. É a discordância. Nós temos uma visão de mundo que é diferente. E, portanto, nós temos o dever parlamentar de atuar naquilo que nós defendemos. Então, espero que possa ficar claro, né, é, que é uma discussão de. é uma discordância da proposta. Segundo, é, nós tivemos a oportunidade de fazer o debate do projeto Sumar na Comissão de Educação, Ciência e Tecnologia da Casa. É, o governo do Estado não apresentou Nenhuma experiência testada em outros países exitosas. A comissão de educação era, inclusive, tanto no caso do projeto SOMAR, quanto no caso do projeto Mãos Dadas, a oportunidade para que o governo do Estado apresentasse a proposta à casa legislativa, mesmo que no caso do SOMAR não fosse objeto de projeto de lei específico. Esse debate não foi apresentado. Quais foram os países. De acordo com que basearam o governo do Estado, a propor esse projeto. Nos espantou muito que a metodologia apresentada foi das escolas família agrícola, e da qual, inclusive, nós esclarecemos que o projeto SOMAR não tem a ver com a escola família agrícola. Né? Então, é toda essa experiência, já testados, bem-sucedidos, em que pese, eu acho que a realidade dos Estados Unidos não é a nossa, do Reino Unido não é a nossa, da Austrália não é a nossa, mas esse conteúdo, quando do debate aqui na casa, não foi apresentado pelo governo do Estado. A apresentação, como todos sabem, está disponível no site da Assembleia Legislativa na, lá no, no debate da, da audiência pública na Comissão de Educação. Bem, a outra questão que eu quero refletir com todos nós é exatamente essa ideia de que na educação cabe piloto, cabe testar porque que é o povo. Nós vamos testando. O, o, a educação é um lugar tão sem sem referência que a gente vai pegando projeto e vai testando. Der certo? Beleza, não deu certo, a gente para. Os prejuízos causados às crianças e adolescentes e à comunidade escolar não se reparam, por essa ideia de que você vai pegando propostas e testando. E se não der certo, a gente para. Então, é, de novo é uma discordância de achar que, tanto na educação, no caso na educação, é um lugar para a gente ir testando coisas, é, fazendo da população cobaia daquilo que não pode ser cobaia, mas que ela tem o direito de ter uma educação pública de qualidade. É, e essa ideia do piloto, é, para a gente que já estudou, já esteve numa escola, a gente sabe que o ano é letivo. Me causou um, um profundo estranhamento como é que o governo do estado propõe dividir, para quem sabe o que é escola, dividir o ano, o ano letivo das crianças e dos adolescentes. Porque foi isso que o projeto SOMAR fez, pessoal. No meio do ano letivo, que você tem um planejamento, um projeto pedagógico para todo o ano, você interrompe isso e muda radicalmente para um projeto piloto. Bom senso seria iniciar qualquer projeto, mesmo esse do qual eu discordo, no início do ano letivo, dando condições a um processo letivo todo, no meio do ano. Lembra quando a gente estudava? Aí chega no meio do ano. Muda completamente a dinâmica da sua escola. É isso que o governo está fazendo. Errado com a comunidade escolar, um processo que ela não só não participou, como ela não teve as informações, eu estive é, em visitando duas escolas, muita falta de informações concretas sobre o que era o projeto, porque essa coisa mesmo de testar como cobaio. O é, outro debate que tem me incomodado profundamente é a ideia de que, tem que, é, de que a escola não tem qualidade. Porque é isso que nós estamos escutando. Não tem qualidade, então a gente tem que mudar o modelo para ter qualidade. E aí eu quero dizer que as profissionais da educação da rede estadual, ao qual todos nós aqui somos defensores, ou temos voto ou base eleitoral, elas trabalham a qualidade. Os problemas que nós temos, eles se referem à gestão central do governo. O governo vive de memorandos, o governo vive de planilhas. O governo arrebenta a vida da, da, das suas professoras e das suas diretoras com planilhas de finais de semana. Nós estamos com problema na gestão da cidade administrativa. Nós não estamos com problema na ponta. Lá na ponta, as professoras fazem, apesar. Da gestão central da cidade administrativa. Então, nós precisamos dedicar mais a nossa energia para tantos memorandos, tantas planilhas, tanto desconforto, tanta retirada de direitos, tanta falta de discussão e de construções coletivas no cotidiano da escola essa ideia de que projeto mãos dadas tem que passar para o município para ter qualidade, projeto somar tem que entregar para uma OS para ter qualidade, é a mesma depreciação do que é público feito pelo governo Zema em outras áreas. Nós, nós vimos o governo, dois anos, depreciando a Semig, ele não vai lá e resolve o problema da Semig, mas ele deprecia com outros objetivos. É o governo do Estado que deprecia o trabalho das suas professoras, Toda vez que a gente vai ouvir a defesa de projetos do governo do Estado, a justificativa é a depreciação do trabalho da professora, porque o trabalho da professora não consegue garantir que o menino saia lendo, não consegue garantir que o menino aprenda matemática. Então, nós estamos dizendo que a rede estadual ela é, por si, incompetente no seu trabalho, e não é. O, a, o problema de gestão está na cidade administrativa, num daqueles dois prédios lá, 11 e 12 segundo andares, se eu não me engano. Então, sim, gente, vamos discutir qualidade, vamos discutir o que impacta na qualidade, vamos discutir o que o governo do estado não está fazendo em relação à qualidade, mas nós não podemos pegar o trabalho da professora para justificar a privatização da educação. Então, eu queria trazer essa questão. E por fim, também sobre o debate de qualidade. Eu li atentamente os editais. Cada vez que a gente debate, Cássio, eu volto e leio tudo de novo, que é um aprendizado para a gente ter melhores condições de, de trabalhar. Nenhum dos três editais tem mecanismos que controlem a qualidade depois da entrega da escola para o Somar. Quais são as metas? Quanto tempo para metas não alcançadas que o projeto deixaria de existir? Nada disso tem. Então, eu acho que se o governo quer Propor outros modelos que é direito dele propor e é direito nosso discordar. Não por medo, mas é porque a gente pensa diferente, e é isso que cabe quando a gente vive em sociedade, não tem um pensamento único. É que ele encaminhe para a Assembleia um projeto de lei de algum modelo específico que ele queira criar. Aí a gente discute, a gente ouve a comunidade e a gente vota de acordo com a avaliação dos deputados e deputadas. O projeto de lei do deputado professor Cleiton, e com, com parecer aqui em discussão do deputado Elitarquinio, é um importante instrumento em defesa da escola pública gratuita, socialmente referenciada e de qualidade. Então, é por isso que nós estamos com tanto empenho, não é medo, não é resistência, mas com tanto empenho, defendendo... É... À escola pública. E já de antemão, autorizo que essa minha fala possa ser postada nas redes sociais, desde que na íntegra, para que a gente não crie distorções ou, ou, ou é, interpretação diversa daquilo que eu pontuei aqui. Está aí à disposição para compartilhar o meu pensamento em defesa da escola pública. Muito obrigada, presidente, pela, pela oportunidade do debate. Mas eu vou ler aqui antes. É, Encerra-se a discussão. É... Antes disso, eu quero aqui. Com relação à, à emenda da deputada. Com relação à emenda da, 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 da deputada Laura Serrano, né, que recebeu o número um, eu quero opinar. É uma opinião pela rejeição. Eu posso encaminhar, né? E a seguir é, aqui uma apenas uma observação encerra-se a discussão a partir dessa hora que a gente opinou pela rejeição. Esta presidência esclarece aos deputados que conforme o artigo 264 do Regimento Interno o encaminhamento de votação da proposição deve ser feito no seu todo em conjunto com as emendas, com a emenda, que só teve uma, mesmo que a votação se dê por partes. Informa ainda que, anunciada a votação, esta poderá ser encaminhada pelo prazo de 10 minutos. Eu pergunto aos deputados se querem encaminhar a votação. Para encaminhar, para, para encaminhar, a deputada Laura Serrano. Presidente. eu quero aproveitar aqui no meu encaminhamento para trazer alguns esclarecimentos. É, foi dito aqui que não foi apresentada, não foram apresentados os, os modelos, as experiências exitosas que a gente vê é, desse mesmo modelo no qual se inspirou o projeto de somar, aqui não precisa. em relação a e que a gente utiliza como benchmarking para poder melhorar a qualidade da educação para as nossas crianças aqui em minas mais uma vez eu citei a experiência nos estados unidos das charter schools é uma boa prática que a gente se inspira para esse projeto o projeto somar na inglaterra a gente tem as academies que também é uma parceria na qual foi inspirado um modelo de sucesso que a gente se inspirou para poder apresentar esse projeto aqui para Minas. Na Holanda, a gente tem o conceito da School of Choice, também é uma, uma realização de sucesso, que a gente busca inspirar aqui em Minas. Entre outros, como eu disse, a Austrália, Suécia. Então, quero dizer que esses modelos já existem há cerca de 30 anos nesses países. Será que a nossa realidade é tão diferente assim em Minas do que 30 anos atrás nesses países? A gente vai continuar mantendo tudo como está, tudo como está, nos leva à realidade que a gente tem hoje. Hoje a educação brasileira está em último lugar no ranking de competitividade. Isso é uma reportagem da CNN de 17 de junho deste ano. Nós estamos na, na posição na 64a posição. Entre 64 países, nós somos os últimos em educação. É essa qualidade que a gente quer manter? Ou vale a pena a gente se espelhar nas melhores práticas mundiais e tentar reverter e trilhar de fato o caminho de sucesso escolar que as nossas crianças tanto merecem aqui no Brasil? E é por isso que eu encaminho contrário ao projeto e é por isso que eu apresentei essa emenda, que infelizmente foi rejeitada mas cujo objetivo era permitir que as nossas crianças em Minas tenham a oportunidade de viver essa experiência baseada nas melhores práticas internacionais de ensino na educação básica. Obrigada, presidente. Pois não. Quem tem mais alguém que quer encaminhar? Não havendo, nós vamos colocar em votação o parecer salve emenda proposta, né? Então vamos fazer a votação. Como vota o deputado Sargento Rodrigues? Voto sim no parecer, presidente. Como vota o deputado Castro Soares? Voto com o relator, voto sim. Como vota a deputada Laura Serrano? Não por isso. Voto não, presidente. Vota não. Como vota a deputada Beatriz Cerqueira? Voto sim com o relator, presidente. E eu, deputado relator, ele está vendo, voto sim ao relatório. Agora nós vamos colocar, aprovado o parecer, com voto contrário da deputada Laura Serrano. É, vamos colocar a emenda, proposta de emenda, né, da deputada Laura Serrano. Quem quiser votar com o relator, vota não. Quem quiser votar com a emenda da deputada Laura Serrano, vota sim. Deputado Sargento Rodrigues, como vota? Voto não, presidente. Pois não. Deputado Cássio Soares, como vota? Voto não, senhor presidente. Deputada é, Beatriz Serqueira, como vota? Acompanho o relator, presidente. Voto pois não. não. Como vota, a deputada Lauro Serrano? Voto sim, presidente. Portanto, está. É rejeitada a emenda da ilustre deputada Laura Serrano, com o voto contrário da mesma. Eu votei não, já contei já a pena. Mais tempo. Tá bom. É, como eu pergunto. Tem mais alguma coisa? Ah, tem, sobre a mesa, dois requerimentos: que a gente faz. Nós recebemos os. Os requerimentos para posterior votação, né? Pois não. Então está aqui. O res, aqui tem um, só o um número, né? Eu já leio tudo, né? Então, o requerimento número 9.540, 2001. A deputada e os deputados que se subscrevem, requerem a Vossa Excelência nos termos do artigo 103, inciso 3, alinhado ao regimento interno. Seja encaminhada a companhia energética de Minas Gerais, CEMIG, pedido de providência para que não realize qualquer mudança ou extinção no atual, no atual plano de saúde. Deputado Sargento Dias, nós estamos precisando da sua presença, talvez, para aprovar. Tem quatro, mas, de repente... É bom você tomar conhecimento disso aqui. Espera aqui. É... Aqui, ó, a deputada, vão conhecer o conteúdo, né? A deputada e os, e, e os deputados que esse subscreve requerem a vossa excelência, nos termos do artigo 103, inciso 3, alinhado regimento interno, seja encaminhada a Companhia Energética de Minas Gerais, CEMIG, pedido de providência para que não realize qualquer mudança na extinção no atual plano de saúde dos trabalhadores ativos e dos aposentados pós-emprego dessa companhia, tendo em vista a imprescindibilidade, imprescindível, né? Imprescindibilidade da prestação da assistência de saúde para todos os trabalhadores e trabalhadoras, bem como para garantir de que esses direitos não serão utilizados como meio de pressão ou eventual assédio moral para inibir eventual colaboração que qualquer beneficiário queira fazer aos trabalhos da CPI. Da SEMIG, desta Casa Legislativa, sala das reuniões, das comissões 12 de julho de 2021. Aqui o requerimento da, da deputada Beatriz Cerqueira presidente da Comissão de Educação Ciência e Tecnologia. Aqui tem a fundamentação, depois tomamos conhecimento disso. Excelentíssimo. Aqui a deputada os deputados que esse re... Subscrevem, requer a Vossa Excelência, nos termos do artigo 103, inciso 3, alineado a do Regimento Interno, requerimento de número 9541, né? e pedido de providência para se abstenha de realizar demissões, exonerar servidores que estejam no exercício de cargos em comissão. Destituir empregados públicos que foram eleitos representantes dos trabalhadores em órgãos de deliberação da companhia, demitir servidores que já estejam aposentados, bem como a realizar qualquer alteração nos direitos dos trabalhadores da CEMIG, já concedidos pela empresa ou suas subsidiárias, previstos ou não em contrato de trabalho. Acordo ou convenção coletiva, enquanto perdurar os trabalhos da CPI, da CEMIG, desta casa. Deputada Beatriz cerqueira é que assina né, o requerimento, então isso é para tomar conhecimento. Pela ordem, presidente. Eu gostaria aqui, é, para o andamento mais rápido, é de sugerir. Se fosse possível, a gente já, no conhecimento de todos aqui, do conteúdo que foi lido, a gente já colocaria em votação os dois requerimentos nessa hora. Pela eu óbvia, pergunto presidente. se estão de acordo. Eu pergunto ao deputado Cássio Soares. De acordo, senhor presidente. Deputado Sargento Rodrigues. De acordo, presidente. Deputada Beatriz Cerqueira, de acordo. De acordo, presidente. Eu prefiro que seja votação separada, presidente. É, e eu. Voto a favor. Portanto, então, a maioria opina pela, votação, pela a leitura dos requerimentos se colocar em votação nesta hora. É o que eu determino. E, então, vamos colocar os dois requerimentos em votação. Como voto o deputado Sargento Rodrigues? Voto sim, presidente. Como voto o deputado Cássio Soares? Voto sim, senhor presidente. Deputada Beatriz Serqueira? Sim, presidente. Senhora deputada Laura Serrano, como voto? Voto não, presidente. E o, dep, e o deputado Ele está aqui vota sim. Portanto, aqui já estão aprovados os dois requerimentos para as providências cabíveis. Né? É, pergunto agora, agora se tem alguma matéria a ser tratada nesse momento. Se não tem, agradeço a presença, né? Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares, determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos.